Olá, sejam bem-vindos de volta ao canal do Dicas. Meu nome é Suzana Matos. Eu estou aqui no canal do Dicas, que existe cerca de 5 anos, né? A gente está fortalecendo ele mais agora nos 2 últimos anos. E a gente começou com cerca de 80 seguidores e hoje nós estamos já em 306 seguidores. Eu estou muito feliz com isso. Muito bem, gente. Isso que eu acabei de fazer foi contar uma história de sucesso. Eu contei uma história de sucesso minha. Comecei aqui no canal com poucos seguidores, não dei muita atenção pro canal, fiz o canal e deixei ele lá. Na pandemia comecei a dar uma alavancada, impulsionada por algumas pessoas, e aí hoje o canal já está alavancando. Estou contando histórias de sucesso. E com certeza ao você assistir isso e ver, você provavelmente vai olhar lá se tem o total de seguidores, vai ver os vídeos que estão mais se destacando, e aí você vai ficar feliz com isso, e isso te incentiva você continuar assistindo os vídeos do canal. Bom, contar histórias de sucesso da OSC é algo que a gente esquece muito de fazer. Nós, exatamente, nós gestoras, gestores, empreendedores, nós queremos muitas vezes os resultados financeiros, mas também não apresentamos os resultados de impacto. Isso é muito importante. Muito importante a gente ter relatórios, muito importante a gente apresentar para os nossos parceiros aquilo que está acontecendo com a cooperação dele, seja financeira, seja humana, seja por meio de indicações, enfim, quais estratégias que a pessoa estiver usando para cooperar com a organização. Mas é importante contar histórias de sucesso, não inventar, não precisa inventar. Conte aquilo que realmente está acontecendo. Se você trabalha com criança, qual a evolução dessa criança o tempo que ela ficou na organização? Quando ela entrou, quando ela saiu, o que foi alcançado, o que foi desenvolvido? Você trabalha com idoso, qual foi o desempenho dele? O que foi alcançado? Foi trabalhado a questão que o projeto propunha na vida dele? Se você trabalha com meio ambiente, quais foram os impactos de preservação, de proteção, de conscientização, de responsabilidade na área do esporte, enfim, na educação e por aí vai. O nosso grande problema é que a gente esquece de contar histórias. Olha só, dando um exemplo aqui. Eu faço parte da Ação Vida, todos vocês sabem, trabalho na Ação Vida, uma organização de pequeno para médio porte. E nós começamos a desenvolver os nossos trabalhos há muito tempo atrás, no ano de 2002. Nós estamos em 2023, mais de 22 anos, desenvolvendo projetos enquanto organização formada há 19 anos. E nesse período a gente consegue já ver alguns resultados. Eu recentemente fui a uma festa com a minha família, nesse mês agora de março de 2023, e eu estava sentada e de repente um garçom veio me servir. E com muita educação, atenção, tal, começou a servir, tal. E eu olhei para aquele menino e eu olhei assim, eu falei: "Mas gente, eu conheço de algum lugar". E estava tentando lembrar da onde eu conhecia. Aí veio a segunda vez e eu falei: "Gente, mas esse menino me é familiar. Ele era da ONG, porque eram mais de 200 crianças, né? Todos pequenininhos, semblante muda, mas o dele ficou muito parecido". E aí eu olhei e falei: "Gente, é ele mesmo, né? Não vou citar o nome da pessoa aqui para preservar, mas depois pode entrar no nosso site da no Instagram da Ação Vida e ver". E quando eu vi, eu falei: "Gente, é você, você era da Ação Vida". E aí ele olhou para mim e falou: "Sim". E aí eu falei: "Você lembra de mim?" Ele falou muito engraçado. Ele falou: "Sim, eu lembro, você era a tia da secretaria, né?" Era a criança que via a gente lá no escritório e identificou que a gente era a criança da a tia da secretaria. Eu falei: "Nossa, estou muito feliz por você, porque o menino se tornou um garçom. Para se tornar um garçom, tem que ter um preparo, tem que ter um estudo, tem que ter atenção, aprender como vai servir essas pessoas, segurar aquelas bandejas, que para mim eu acho uma missão impossível". Eu fiquei tão feliz que eu falei: "Vou tirar uma foto com você e vou jogar nas redes sociais". Eu joguei aquilo nas redes sociais, a foto bombou. Bombou de ex-professores da criança que lembraram, bombou de patrocinadores, de parceiros que ajudaram, que investiram, gente que me chamou no particular para falar. E foi fantástico. Então, assim, foi uma coisa simples. Eu só joguei uma foto e contei a história. Ele fez parte do projeto e agora ele trabalha em tal buffet e é garçom. E aquilo bombou. Então, assim, a gente precisa fazer isso mais vezes. A gente precisa contar as histórias de sucesso, porque a gente pede, pede, pede para que essas histórias aconteçam. E quando elas acontecem, a gente tem a oportunidade de ver e presenciar, a gente esquece de mencionar. Então, é importante mencionar resultados. Resultados, né? As empresas gostam muito disso, pessoas físicas gostam muito disso, né? Parceiros precisam disso.
Qualquer parceria que você vai fechar no final do projeto, ele quer que você apresente seu resultado. Então não deixe de fazer isso. Por isso, registre tudo, observe tudo o que está acontecendo e apresente resultados de médio a longo prazo, curto prazo, para as pessoas que investem no seu projeto. Até mais, gente. Um grande abraço.